Lavínia, o porquê que você convocou uma reunião tão rápida e tão assim, brava, pra agora, assim, do nada aqui de tarde? Tava todo mundo de boa hoje, né? Não teve provas, né? O que que aconteceu, Lavínia? Bom, eram vários ovos, né, por dia, eram 6 ovos. Uhum. E o que eu fiz? Eu não comi ontem. Tava até passando mal, nem consegui ficar na prova direito. E eu guardei 2 ovos pra hoje. Eu fui lá fazer meus ovos, sumiu 4 ovos meus. Eu quero saber quem foi o idiota que pegou meu ovo. Ah, eu não acredito nisso. Eu não acredito. Quem fez isso vai apanhar. Eu vou ajudar a bater. Eu vou ajudar. Gente, pode começar a falar. Olha, é até engraçado falar porque tá tendo uma briga por ovo aqui na casa. Tá? O que foi, Natan? Eu acho que não podia nem mover os VIP aí, né? Porque a gente já tem comida à vontade. Pra que eles te chamam o baú? Fazer o quê? Pegar os nossos ovos pra zoar com a gente, nossa cara, pra gente ficar fraco. Tá, vamos fazer o seguinte: senta, Madu, senta, Lavínia. A gente vai fazer. Madu, senta, por favor. A gente vai fazer uma votação aqui. Yasmin, quem você acha que roubou os ovos da Lavínia e por quê? Eu acho que foi o Betone, que ele é outro VIP e tá se achando, né? Betone, primeiro voto pro Betone. Maria Clara, quem você acha que roubou os ovos e por quê? Eu acho que foi a menina nova, por conta que ela chegou debochando, essas coisas. Então. Ixi, Yasmin, você já tem um voto também. Eu acho que foi o líder, porque ele tá se achando o rei da casa e tá achando que pode tudo. Betone, 2 votos já, Betone. Lavínia, quem você acha que roubou? Eu acho que é a menina nova, porque a gente tava aqui e não tinha acontecido nada disso. Ninguém pegou o ovo de ninguém, tava todo mundo tranquilo, numa boa. Foi só essa garota chegar que o ovo começou a sumir. Então você pode ir lá e botar outro ovo, que eu tô com fome. E as meninas? Gente, cheguei agora, como vai ser? Eu nem sabia dessa história. Dois votos pra você já, Yasmin. Natan, quem você acha? Pô, sendo sincero mesmo, eu não tenho uma opinião concreta, mas a única pessoa que se rebelou aqui depois que ela falou foi a Madu, então eu já não sei. Você acha que foi a Madu que roubou os ovos? Você tá acusado, né? Você tá doido. Betone, você que já tem 2 votos da casa, quem você acha que roubou os ovos? Olha, eu acho que foi a menina nova, pra causar uma discórdiazinha mesmo. Eita, Yasmin, 3 votos já. Só porque eu votei nele. Eu acho que foi a menina nova também. Menina nova também. Antes de chegar, não tinha acontecido nada disso. Pois é, gente. E você? O que você acha, Vitor? Eu acho que foi Yasmin. Não fui muito com a cara dela, não confio nela e... acho que foi ela. Madu? Tem dúvidas? Ponto ali. Ponto ali, ó. Só tem um piercing de vaca, né? Porque essa aí é uma galinha mesmo, tá? Madu, vamos acalmar, vamos acalmar. Yasmin, você teve a maioria de votos da casa. O que que você tem dizer? Gente, eu cheguei agora, eu nem sabia dessa história. Eu não sabia nem o que, que era camarote, que era pipoca. E eu cheguei agora, eu não tava nem sabendo dessa história. Tá, e você tá com fome? Você realmente pegou os ovos ou não? Não, eu nem tô com fome agora. Agora, não. Tem que tava com fome lá. Galera, mas como vocês sabem, né? Aqui foi uma coisa assim pra gente dizer muito mais do que a gente pensa sobre as pessoas. Mas como vocês sabem, eu já disse, tem várias câmeras espalhadas pela casa, né? E a gente sempre pode descobrir de verdade quem foi. O pessoal da casa já tá vendo quem foi que roubou os ovos. E, na minha opinião, todo mundo vai se surpreender, porque ninguém, talvez uma pessoa, adivinhou quem foi. Galera, peguem os seus celulares que agora vocês vão receber um vídeo mostrando quem foi que roubou os ovos. Ok? Todo mundo, quem não tiver com o celular aí, olha do amigo. Eu vou disparar o vídeo pra vocês em 3, 2, 1. Não, mentira. Não, não é mentira. Madu, Eu menti, a gente deu só a nossa opinião. Oh, também não precisa falar com ela assim. Eu falo do jeito que eu quiser. Calma. Eu devo os ovos pra você e eu compro mais pra você. Agora você abaixa sua bola e você também, porque você tava votando nela até agora. Você achando que você... Ah,
Eu não sabia que era da Lavínia. Você nem me avisou pra roubar ovo. Olha, nada de roubação de ovos. O que, que você achou sobre essa revelação, Natan? Ah, eu sempre acerto, né? Não tenho o que falar, né? Você, Betoni, que foi acusado injustamente por várias pessoas. Primeiramente, eu já nem gosto de ovo. Então, a única que se defendeu primeiro foi a senhorita Maria Eduarda, né? Senhorita Maria Eduarda. Não, já vou cancelar esse encontro seu aí. Não rolou o jantar ainda. Eita, e você, Yasmin, que foi acusada injustamente? Oi, gente, eu cheguei agora, nem tava sabendo dessa história. Santa, pode abrir a igreja. Eu vou apagar de Aurel. Uma aurora na cabeça dessa menina. Galera, tá todo mundo dispensado, menos a Madu. Ah, tá. Não. Todo mundo, por gentileza, vão lá pro quartinho e a Madu vai, fica... Vai, gata! Eu vou dar uma porrada nessa menina que ela vai ficar até Madu... Vai, fala. É o seguinte, você sabe que tudo nessa casa tem uma penalidade, né? Ah, não, pai. E você vai ser penalizada pelo roubo dos ovos. Mas o que vai acontecer comigo? Você vai ter um castigo do monstro, tá? Não. Já eu vou te falar o que é, por enquanto pode ir lá pra dentro. Não, pode, por favor. Vai, Madu. Não, não. O pessoal de casa vai votar no castigo do monstro da Madu. Pode entrar. Tchau. E aí, gente, o que vocês estão achando? Vocês ficaram surpresos que foi a Madu que pegou os ovos? Porque eu não esperava. Mas como eu falei pra vocês, nós temos câmeras em toda a casa. E tudo que vocês quiserem saber, mandem aqui nos comentários ou me mandem no direct do Instagram. Não esqueçam de seguir todo mundo que tá na casa. O arroba deles tá aparecendo direto pra vocês aqui na tela. E é isso, galera. Só tá começando.